Bom, agora para encerrar essa parte nordestina, vamos fazer o modo dórico, mas que é leva para um tipo de coisa mais dolente, né? Mais... Bom, então, a parte do Nordeste é isso aí. Agora a gente vai já, aí quando a gente vai para o Rio, vem mais para o Rio, para São Paulo, os grandes centros, aí a coisa vai ficando mais, vai se juntando, vai ficando mais internacional, né? Mas mesmo assim, todo brasileiro tem um tamborim na cabeça. Como eu vi eu lembro de um vídeo do João Pesce, que ele fala que a gente precisa botar um capo na cabeça. Capo é isso aqui. Ele falou na cabeça, um capo imaginário. Ele falou que às vezes dói um pouco, fere um pouco, né? Então, todo brasileiro tem um tamborim na cabeça que também às vezes fere um pouco, mas está lá. Então, a gente vai fazer uma linguagem mais... Como a gente já chegou no Rio e São Paulo, vou fazer uma coisa mais... Vou fazer o wave, né? Para mostrar, mas sempre com o tal tamborim, para não ficar muito bebop, mas é a hora da gente unir um pouco, porque aqui nós não temos uma coisa tão radical como as primeiras que eu mostrei, né? Então, vocês... não vou tocar o tema, porque vocês já conhecem.